Vai tomar no cu, hein, velho? GT3 RS verde limão, mano. É o quê? GT3 RS. É um abacate, GT3. Irmão. Bosch. In production. Right now. Rapaziada, ó. Pera aí. Ó, pra quem não sabe, esse Golf é do Paulo lá da Race Performance. Tá marcado aqui, ó. Segue lá que os caras têm um preço absurdo. E, mano, o mapa deles é absurdo. Vai lá. Na MR2. Ah, é a Ferrari japonesa. Ei, japonês safado! É a Ferrari japonesa. É a Ferrari japonesa, não errei, hein? Opa! Ah, minha linda, tudo bem? Não, você quer que passe uma nave? Oh,
Robert. Bruno. Absurdo, velho. Olha esse carro, mano. Ô, filha da puta. Falou, viado. Não, nossa, aí foi mal. É o japonês. Como assim apagou? Você viu a parte de trás do Mustang? Parecia do... Esqueci o Dead Max. É... Mad Max. Mad Max. Que vai ter de neguinho por pegando carro, o carro lá. O carro tá na rua de trás. Não, lá não dá B.O. Aqui dá B.O. porque tem placa que não pode parar aqui. Ai, meu coração. Tá que eu pariu, velho.
passa com uma dessa. É isso que eu ia falar agora. Ela é nardo com pigmentação laranja, sei lá, velho. Nossa, da câmera dá pra perceber. Vamos deixar o menino onde tá. Tá bem, não. Bom demais. Beleza? Você não. Tá bem? Da hora. E aí? Beleza? Mano, parece um marrom, parece amarelo, senhor. Que tá pigmentado. A pigmentação? É mais de 4 milhões, tá muito feio. Tira essa. Os ciclistas são nossos melhores amigos, né? É. Todos que passam a gente conversa. É, eles se identificam, né? Cato, velho. Olha o farol do bagulho. Que absurdo. O que tem a ver o Kibe ser surdo? Ah, meu, Kibe, né, meu? Olha as entradas diárias. Começou daquele tipo de liberdade, né? Tem no manual, como é que entra, né? Tem que vir no manual, como é que entra. Parado igual uma lesma, por que você não vai lá mostrar os detalhes? Está 2 horas com o carro parado aqui, senhor. Aqui pra você. Aqui pra você, dedo de tetra. Mano, olha que absurdo esse carro, velho. Parece aqueles carrinhos de Hot Wheels, né, velho? Muito louco. Olha isso. Parece um carrinho de Hot Wheels, véio. Que da hora.
carro de R8 que fez isso aqui, ó. Meteu o louco. O policial tava rico. Tá também um ponto é nóis. Eu tô vendo pra conta. Olha o 911 Turbo S lá, saindo azul.
Ô, louco. Pra seu lanche, cara. Ah, pronto. Ah, é. Ou o cartão. Tatu, eu te odeio, velho! Nossa! É o Lifan, mudou o nome. Tatu! Aí, Doc! Bora, Bru! Ô, Dub! É o Dub tecnológico, caralho! É louco, pai! Rapaziada, esse japonês, ele já saiu vários vídeos nossos. Ele já morou no Japão. Ele já teve Skyline R34, já teve S2000, NSX, Evolution, STI. Ele teve, mano, todos os carros dos sonhos pra mãe de KDM ele já teve. Acho que ele não teve o... Ele teve o Supra. Eu acho que ele não teve o RX-7, só. Seu japa, né? Sabe que é melhor. Ô, maravilha! Não é o único dono.